Gente, ó, o conteúdo dessa semana só postei um ainda, né? Mas até amanhã eu posto as outras duas, os dois conteúdos e as atividades, tá? A gente vai estar vendo aqui a questão do sistema hidráulico preventivo. Vamos ver também o sprinkler e o sistema, de para-raio, tá? Então a gente vai estar vendo nessa aula de hoje aqui isso e também nas aulas gravadas, tá? Então vamos lá, deixa eu compartilhar aqui a minha tela com vocês. Só um pouquinho, apresentar agora. Uma janela. Vamos começar com o para-raio. Permitir. Aí. Aí, estão vendo aí a tela? Está. Tá, joia, deixa eu abrir o chat aqui para ficar melhor de conversar com vocês. Isso. Aí vamos botar aqui o sistema de para-raios aqui. Essa aqui. Para cá. Apertar a câmera para ficar olhando para a câmera. Gente, ó, então, o que que tem a ver para-raio com prevenção de incêndio, tá? Principalmente porque a descarga elétrica atmosférica, ela pode provocar o princípio de incêndio e também a explosão, tá? Então, áreas de maior risco têm que ser protegidas, né? E, claro, onde eu tenho mais campo aberto, mais incidência mesmo dos raios, vou ter que ter esse sistema, tá? Não existe uma instrução técnica do bombeiro sobre isso, tá? Mas já existiu. Existia um capítulo das normas do Corpo de Bombeiros só para sistema de descarga de proteção, né, contra descarga elétrica atmosférica. Atualmente, as ITs, a IT01 cita isso, né, e o único, a única coisa que ele cobra que tenha, única instalação que ele cobra que tenha para raio é nos silos, né, que é os silos de armazenamento de grãos, porque ali a gente tem atmosfera explosiva. E ele fala também, a norma 01 fala também, a IT01 fala também de áreas de risco, mas não diz exatamente que áreas são essas, né? E em todos os tipos de construção, lá na observação, diz o seguinte, que o sistema preventivo deverá ser equacionado por profissional, seguindo as normas brasileiras regulamentares aí, né? Normas oficiais brasileiras, que são as normas da ABNT. Tá? Então, locais, por exemplo, que tem uma atmosfera explosiva, você vai ter que ter uma instalação elétrica intrinsecamente segura, que não dê faísca, por exemplo, né? Mas as ITs do bombeiro não tratam disso, tá? Antigamente tratava, até dizia que se tiver mais de 750 metros quadrados de área ou mais de 15 metros de altura, teria que ter esse sistema preventivo, né? Hoje eles colocam ali como uma atribuição também da concessionária de energia elétrica está fiscalizando isso, né? E, claro, as seguradoras, os fornecedores, no caso de instalações aí de inflamáveis, né? Vão estar fiscalizando isso também, tá? Importante é ter o profissional que projetou esse sistema que a gente já vai ver agora, né? Ironicamente, se associa o raio, né, à primeira obtenção de fogo na de maneira natural, né? E o ser humano sempre se aproveitou do fogo, né? Como a gente viu já na nossa primeira aula. Primeiro, o ser humano aproveitou do fogo que ele encontrava na natureza, no incêndio florestal, né? Comia lá os animais que tinham sido carbonizados lá pelo incêndio, mortos pelo incêndio. E depois, com o domínio do fogo, que demorou aí uns 10 mil anos, né? Até o homem desenvolver como dominar esse fogo para poder usar, a vida melhorou muito, né? Recomendo para vocês um filme bem legal, antigo, aí, chamado A Guerra do Fogo, que mostra essa questão aí do paleolítico, né, quando o ser humano dominou a técnica do fogo e tal, e bem interessante, assim. E claro, com o fogo a vida melhorou, porque você tem agora calor, você tem luz, você pode se proteger de animais, você pode cozinhar alimentos, né, você pode esterilizar água, então melhorou muito, né. E a origem aqui, a origem do fogo natural, a primeira são descargas elétricas. Também se associa essas descargas elétricas naturais aí ao início da vida no nosso planeta,
com aquela coisa dos aminoácidos lá e tal, no, nos oceanos primitivos, né, e as descargas elétricas ajudando ali a sintetizar esse início da vida no planeta, né. Existem raios também alienígenas, tá? A gente já tem fotos aí, filmagens lá em Marte, né, daquelas tempestades de areia lá, tá gerando carga elétrica, né? Então, da onde vem o raio, né? Primeira coisa é a gente derrubar o ditado popular que diz que um raio não cai duas vezes no mesmo lugar, porque cai, né? E aqui no Brasil é o lugar onde mais cai raio do mundo. A região onde mais a gente tem descargas elétricas atmosféricas é essa região equatorial aqui, né, tropical, tá, que fica entre os trópicos aí. E o Brasil é o maior país que está nos trópicos, né? Então, como a gente tem a maior área e está no lugar onde mais dá raio, claro que o Brasil é o campeão de raios aí, né? Esse raio aqui nesse edifício, ele não caiu no para-raio. Vocês vejam ali que na torre, no alto da torre, tem várias torres ali de comunicação, de telefonia, e elas são protegidas por para-raio, né? Mas o raio acabou caindo aqui no perímetro do prédio. E por que isso acontece, né? Porque a proteção lá não foi efetiva e porque eu também tenho a proteção do perímetro do prédio. Tá? Deixa eu desligar o meu WhatsApp aqui. Só um momento. Pronto, tá dando esse barulhinho. O Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais aí tem uma estatística, né? É possível você mensurar quantos raios caem no Brasil, porque você tem imagens de satélite e programas de computador que quantificam isso, tá? Então, são, em média, 77,8 milhões de raios por ano. A estatística dos últimos 10 anos, né? Teve anos que deu mais de 100 milhões de raios. Tá? Mas na média aí, tem 77,8 milhões de raios. E no Brasil morrem aproximadamente 300 pessoas por ano. O Jacques Cousteau, aquele pesquisador lá dos oceanos, ele dizia que é mais fácil você morrer fulminado por um raio do que devorado por um tubarão. E é verdade, se vocês forem ver as notícias aí, vocês veem que é mais fácil morrer mesmo no raio, né? A gente tem alguns tipos de raios, o tradicional é esse aqui, que vem da nuvem para a Terra, a gente chama de raio negativo, tá? Porque ele vai de uma carga negativa, da positiva para negativa. Esse outro aqui vai estar de uma nuvem para outra, ou na própria nuvem, tá? E esse outro aqui é o raio invertido, que vem do solo. Aqui não são vários raios caindo no mesmo lugar, não, é o mesmo raio saindo para várias nuvens, tá? Então, de baixo para cima. É possível também, é menos frequente, mas acontece bastante, tá? É menos frequente do que aquele raio que vem da nuvem. Tá? E a gente tem raios também em erupções vulcânicas, em tempestades de areia, que não é bem o nosso caso aqui no Brasil, né? Não é a nossa maior preocupação. Então, como é que se explica esse fenômeno? Ele tá, tem algumas explicações, né? Mas aqui que é mais aceito, assim, é a questão da eletricidade estática, esse atrito entre as partículas, partícula de água, de gelo, de poeira, de poluição, isso gera eletricidade estática e essas cargas vão se alinhando nas nuvens, né? E quando a diferença de tensão é grande o suficiente para conseguir romper a rigidez dielétrica aqui do ar, eu tenho uma descarga elétrica, a abertura de um arco voltaico. Ah, e isso a gente tem que cuidar quando vocês estão estudando aí a NR10, né? Deve estar estudando isso, né? Assim, a distância de segurança até o condutor, né? Quando a tensão é muito grande, eu consigo aproximar o meu dedo do condutor e abrir um arco voltaico e me eletrizar sem tocar no condutor, né? Então a gente chama isso de quebra da rigidez dielétrica, né? Não vai acontecer você aproximar o dedo de uma tomada elétrica aí na sua casa porque a tensão é baixa, né? Então, eu não tenho energia suficiente, uma diferença de potencial suficiente para romper o isolamento do ar, né, a rigidez dielétrica do ar. Tá? Mas com alta tensão tenho. Então, tem que tomar aqui um cuidado, né? Esse vídeo aqui, vou botar como vídeo complementar para vocês, na descrição da tarefa lá, é sobre a origem dos raios, um documentário. Bem legal, assim. Pronto, o Instituto de Pesquisas, Instituto nas espaciais, eles nos recomendam aqui evitar algumas situações, tá?
Uma delas é eu estar em campo livre, né? Em campo plano livre, em atividades agropecuárias. Claro, durante a tempestade de raios, né? Também ficar ao lado de veículos ou andar de bicicleta e de moto durante a tempestade aí. Permanecer em campo aberto com gramados esportivos aí, já vários jogos de futebol já foram cancelados por conta de tempestade magnética, né? E embaixo de árvores, perto de cercas, porque vão ser utilizados pelo raio, né? Tocar em objetos condutores, a questão aqui do telefone fixo, né, com fio, também o celular estando conectado na tomada, e objetos metálicos e tal, né? Então, cuidar também a gente não se acolher, né, não se esconder em abrigos abertos, no caso aí de sacadas, de decks, né, varandas, todos, que eu posso ser atingido pelo raio. Existe uma questão aqui que é a tensão de passo. Quando o raio cai no solo, ele gera campos eletromagnéticos aí, campos de tensão, e de forma concêntrica, círculos concêntricos, né? E a diferença de um passo, que é aproximadamente 60 centímetros, 70 centímetros, eu tenho a diferença de 100 mil volts. Então, eu consigo, com isso, gerar uma corrente elétrica entre as pernas da pessoa, né, nessa distância. Né? E por que, que se eu ficar parado ali no 900 mil volts ali, naquele 900K, kilovolts, né, eu não tomo choque? Né? A mesma razão pela qual o passarinho consegue pousar no fio de alta tensão, né? Porque eu não tenho uma diferença de tensão, aí não vou ter corrente elétrica, né? E no caso da vaca, como ela tem a distância das pernas traseiras para a perna dianteira maior do que o passo humano, ela é mais suscetível a isso, né? Ali mostra a vaquinha também encostando na cerca elétrica, né? Quando o raio cai na cerca, é muito comum matar o gado que está encostado ou próximo à cerca, tá? Porque abre arco voltaico. Onde é exigido, então, a norma do bombeiro, lá na IT01, diz que nas edificações e áreas de risco devem ter as suas instalações elétricas e o sistema de proteção contra a descarga elétrica atmosférica executado de acordo com normas brasileiras oficiais. São normas da ABNT. A gente vai ver essa norma aqui agora. E apenas em apenas um tipo de instalação, ela diz que é obrigatório ter o para-raio, que são nos silos de armazenamento aí de grãos, tá? A poeira de grãos, ela é explosiva, tá? Grão de milho, grão de feijão, aí poeira de milho, poeira de feijão, tá? Vocês devem estudar isso aí quando vê segurança do trabalho, a questão do espaço confinado, né? O silo tem vários problemas, atmosfera pobre de oxigênio, sufocamento por imersão também nos grãos, e também o risco de explosão. Então, como é que eu vou proteger o meu prédio? Tenho dois modelinhos, tá? Um é a gaiola de Faraday, que é mais fácil de construir, é mais fácil de dar manutenção, é mais barata, inclusive, de construir. E eu tenho também o para-raio Franklin. O Franklin, ele é mais antigo do que o Faraday, tá? Franklin é aquele carinha que a gente vê nos filmes aí, que aquela história de soltar uma pipa com a chave pendurada no fio da pipa e tal, né? Então, Franklin fazia esse tipo de experimento naquela época lá, 1700 e pouco, naquela época em que não se tinha eletricidade ainda cabeada, né? Se usava nas residências ainda a eletricidade. Então, já se tinha essa pesquisa, claro, para desenvolver tecnologia. E o Franklin já provou a existência da gaiola de Faraday, muito antes, 100 anos antes do Faraday provar dele, né? O Franklin usou um experimento lá com uma esfera de cortiça pendurada por um fio de seda, e quando aproximava essa esfera dentro de uma lata metálica, a esfera não era atraída pelas bordas da lata, e quando se colocava pelo lado de fora da lata, a esfera era atraída, né? Claro, essa lata ali eletrizada, né? Então, ele atribuiu isso à neutralização dos campos eletromagnéticos no interior da lata, né? Era a gaiola de Faraday. Mais tarde, né, o Faraday provou isso, né? 1755, depois de 1800, quase 100 anos depois, o Faraday fez uma sala toda revestida com metal condutivo ali, e ele entrou nessa sala eletrizada com um eletroscópio e viu que não existia campo magnético dentro da sala. Ah, e aí, por isso ficou conhecido aí como gaiola de Faraday.
Essa gaiola de Faraday, ela blinda sinais de rádio, ondas eletromagnéticas e também o raio, né, o deslocamento elétrico. Tá? Sempre o deslocamento elétrico num condutor, ele é periférico. Então, dentro da gaiola, você está protegido. Tá? Aqui nessa figura, a gente tem duas coisas interessantes aqui. A bobina de Tesla. O Tesla, ele é um pesquisador já aqui do século XX, né, ali contemporâneo ali do Thomas Edison, né? E o Tesla acreditava nisso aqui, de fazer uma bobina de alta tensão, e essa bobina gerava um campo magnético, e aí você teria uma bobina só dessa em cada cidade, no centro da cidade, e nas casas a gente teria um conversor desse campo eletromagnético em eletricidade para a gente usar, né? Claro que não teria esses raios aí se deslocando, não, né? Nesse caso aqui é para demonstrar a gaiola de Faraday, né? Então tem uma alta tensão, deslocamento para a gaiola e tem um homenzinho ali protegido dentro da gaiola. Tá? Mas essa não era exatamente a ideia do Tesla. O Tesla queria fazer a distribuição de energia sem fio, que hoje a gente já usa alguma coisa aí, né? A gente usa mais para comunicação, né? No Wi-Fi e tal. Mas você já deve ter ouvido falar aí de um celular que carrega por indução, né? Você põe o celular em cima do carregador e eu tenho ali um campo eletromagnético e o celular tem um conversor que converte esse campo em energia para carregar a sua bateria. Seria legal, né? Se tivesse isso em todo lugar, onde a gente fosse, o nosso celular carregasse, né? Em qualquer lugar que a gente estivesse, a gente poderia, o nosso eletrodoméstico não precisa ligar na tomada, ou seja, acionar ele só com o campo magnético, né? E aqui é uma banda de rock aqui chamada Arc Attack, bem sugestivo, né? Eles usam isso nos shows, olha ali as torres de Tesla, né? E o guitarrista ali dentro de um traje que é uma gaiola de Faraday. Tá? Então aqui dá um efeito sonoro também, a abertura desses arcos, né? Efeito visual também, de luz, emoção ali e tal. Então usam isso aí como uma atração, né? E daí a se ter uma ideia de revestir um prédio com uma gaiola, não é difícil, né? E funciona, tá? Não é difícil e dá para fazer num edifício, né? Funciona bem, tá? O problema é quando eu tenho estruturas que são salientes aí nesse topo do telhado, tá? Aí a gente vai ter que fazer uma conjugação entre o Franklin e o Faraday. Que é isso aqui, ó. Você tem algumas hastes do Franklin, aquele para-raio Franklin ali, e faz o perímetro, as descidas com a gaiola de Faraday. A norma da ABNT que trata disso, lembrando que a gente não tem uma IT para isso, do bombeiro, né? A gente tem a norma da ABNT, Associação Brasileira de Normas Técnicas, é a 5419. É sempre bom quando vocês forem usar essas normas, tá? Não vá direto no Google e baixe a norma lá. Dê uma olhadinha sempre aqui no catálogo de normas da ABNT. Bote lá, catálogo de normas da ABNT, lá no navegador, e digitem lá o número ali. Depois vocês procurem uns rockzinhos aí da Arte Ataque aí no YouTube. Estou vendo aqui a Aline comentar aqui no chat, né? Então veja se essa norma é a atual, tá? Às vezes a gente está com a norma antiga. E essa daí, ó, ela é atual, mas está passando ainda por revisão. 2015, né? Está sendo atualizada, né? Esse é o para-raio Franklin, ó, ele mais moderninho. Essas hastes ali, duas dessas hastes laterais, essas pontas laterais, você consegue desenroscar ela. Aí você introduz o cabo de descida ali e rosqueia ela. Tem uma cabeça de parafuso ali. E a própria ponta já fixa o cabo, tá? Sempre eu tenho que ter dois cabos de descida em cada haste, tá? Em cada para-raio. O para-raio é essa ponta, tá? Ele vai ser montado em cima de uma haste. Aqui tem um modelinho mais tradicional, tem os dois furinhos ali para eu passar o cabo. A norma diz que eu tenho que ter, dependendo do material do cabo, eu tenho uma bitola, uma área padronizada, tá? Se for de cobre, é 50 milímetros quadrados. Se for de alumínio, 70 milímetros quadrados. E se for de aço zincado, 100 milímetros quadrados. É mais ou menos um quadradinho de 1 centímetro por 1 centímetro. É um quadradinho de 1 centímetro por 1 centímetro. Quando a gente usa aço, a gente usa uma barra chata, tá? Uma barra achatada. E dá até para embutir ela no reboco da fachada do prédio, tá? Para não ficar aparente.
Então é possível fazer isso com alumínio, aço ou cobre, né? O cobre é muito caro, né? Então se prefere mais o alumínio e o aço. E claro, isso tem que ser ligado à terra, tem que ter um aterramento e não é somente uma haste de terra. Tá? A gente vai fazer uma malha de haste de terra. O comprimento dessa haste, que vai ser espetada no piso, aí no chão, ele é calculado em função da característica do solo. Então é feita a análise do solo e vou ver a condutividade desse solo, e aí vamos calcular a altura dessas hastes, a quantidade de haste que eu vou usar também. E essas hastes são interligadas por uma malha, e aí a gente tem essas caixas de inspeção, onde vão ser conectadas as hastes, e é onde eu vou poder fazer ensaios também, mensurar ali se esse aterramento ainda está funcionando, né? O equipamento que se usa para mensurar isso é esse carinha aqui, chamado terrômetro. Nome meio estranho aí, né? Esquisito aí, mas é o terrômetro, medidor de resistência de terra. Esse alicate ele abre ali, aquele olhar, e ele induz um campo magnético e mede a resistência à passagem de corrente. Quando eu comecei a trabalhar, a gente ainda não tinha esse tipo de equipamento aqui. A norma do bombeiro pedia que tivesse um ponto na descida do para-raio, né? Onde a gente pudesse desconectar o fio e aí a gente ligava em dois contatos ali do aparelho, e aí media a resistência de terra e depois reconectava, né, esse cabo de descida aí. E é claro que com esse carinha aqui ficou bem mais fácil, né? Ali tá dando 1,6. A resistência de terra máxima permitida aqui é 10 ohm. A ohm, OHM, é a unidade de medida da resistência elétrica, tá? Então, no máximo 10 ohms. E no caso do para-raio Franklin, aqui tem um cálculo, né, para dimensionar isso. Normalmente é sempre o engenheiro eletricista que faz esses cálculos aí. Eles usam um método chamado método da esfera rolante, tá? Como se a gente fosse girando uma esfera por cima da cobertura do prédio e em cada ponto aí ele determina em quais pontos é necessário colocar as hastes, né? E a maneira tradicional, essa que eu vou ensinar para vocês agora, é aqui o cálculo do Franklin, tá? No caso do Franklin, lá considerava um ângulo de abertura em relação à vertical de 60 graus, tá? E ele abre um cone, né? Tipo um cone, que o centro do cone, lá a ponta do cone, está no, na minha, na minha, no meu para-raio, né? Na ponta do para-raio lá. Então, como eu sei esse ângulo, eu consigo calcular o raio, né? Porque aqui a gente diz que sai pela tangente, né? O que é a tangente de um triângulo retângulo? É o cateto oposto sobre o cateto adjacente. Pronto, o cateto oposto é o raio e o cateto adjacente é a altura da haste, né? E como eu sei qual é a tangente de 60 graus, eu sei esse ângulo, sei a tangente dele também. Tá ali a formulazinha, né? A tangente de 60 graus é a raiz de 3, 1,73, tá? Então tá ali. Então a gente calcula assim, ó, para ver a cobertura de cada haste, né? Então tem duas maneiras, ou eu calculo a altura da haste, ou eu calculo, se eu tiver a altura da haste já, uma haste padronizada, eu posso calcular o raio. Ah, lembrando que o aterramento é no máximo 10 ohms de resistência. E eu tenho que ter no mínimo duas descidas para cada haste e duas descidas do prédio todo também. Tá? Então a gente liga uma malha lá na cobertura e essa malha tem que ter duas descidas. E cada haste, cada para-raio também é dois cabos. Tá? Então tá ali a formulazinha, R é igual a H vezes 1,73. Então imagina que você resolve usar um haste de 3 metros de altura, que é um número bem plausível, aí, bem razoável, se usa muito haste de 3 metros. Ele vai cobrir só um raio de 5,19 metros, quer dizer, 10 metros de diâmetro, né? Então, veja que se eu tiver uma cobertura muito grande, não vou conseguir proteger com uma haste só, né? Uma caixa d'água eu consigo proteger com uma haste só. Outra solução é usar uma haste bem alta, né? Ela vai me cobrir um raio bem grande também. Não sei se vocês gostam de ir aqui na árvore de Natal, aqui no, ali no viaduto do Centenário, né? Próximo ali do cidade, como é? Do shopping, né? Do Natal Shopping ali. Então, aquela árvore de Natal é praticamente um para-raio gigante, né?
Ela vai abrir um cone de proteção também. E claro que ela tem que ser aterrada e ter uma haste de captura lá em cima, um Franklin lá, né? Então, olha só, imagina que esse quadrado, esse retângulo aqui verde é a cobertura do nosso prédio, o topo do nosso prédio, né? E eu quero proteger essa área aqui de 800 metros quadrados, ó, 40 vezes 20, né? Com para-raio Franklin, né? Então, na norma antiga, aí já pede para-raio, porque tem mais de 750 metros quadrados. Então, se lembre, ó, que a primeira haste, ela tem que cobrir até aquela ponta do prédio ali, né? Cobrir todo o perímetro. Então, tem até uma certa proteção que sai do prédio ali, né? E as segundas, as outras hastes, ó, elas têm que cobrir, elas têm que ter uma intersecção para poder cobrir toda a cobertura, né? É a ponta lá. Ah, então teria aqui 1, 2, 3, 4, 5, 15 hastes, né? Fica um paliteiro, né? O nosso prédio, né? Então, por isso que a gente adota mais a gaiola de Franklin do que a haste, né? O que ocorre é que eu posso ter no topo desse prédio aí alguma construção ainda, uma caixa d'água, alguma torre, né? Então, eu vou conjugar o Franklin com a gaiola de Faraday, né? E aqui, se a gente traçar um triângulo ali, marcando o centro que é onde está a haste, ó, eu sei o raio de cobertura, né? Nesse caso aqui, para um haste de 3 metros, ó, o raio vai dar 5,19 metros. Então, pelo Pitágoras ali, eu consigo calcular essa distância aqui, né? O Y. E a distância de uma haste até a outra vai ser o diâmetro menos Y, tá? Para ele justamente ter essa intersecção. E se você resolver usar apenas uma haste, ela vai ter, por exemplo, aqui nessa cobertura aqui, é uma construção pequena de 10 metros por 15 metros, ela tem que cobrir toda a área, né? Então, o que a gente faz aqui, ó, essa diagonal da minha construção é o diâmetro desse círculo de proteção. Então, se eu sei esse diâmetro, é possível calcular ali pelo teorema de Pitágoras, né? O quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Então, o cateto 1 ali é 10 metros, o cateto 2 é 15 metros, eu calculo esse x, né? Acho que vocês conseguem calcular esse x, né? Esse x é o diâmetro. E o raio de cobertura é a metade desse diâmetro, x sobre 2. Devia ter botado d, né? Fazer o diâmetro. 9 metros nesse caso. E aí, qual é o tamanho da haste que eu tenho que ter para cobrir 9 metros? Vamos calcular na formulazinha lá da tangente. Ó. Vamos sair pela tangente. Então, se eu sei o raio, que é 9,1 metros, 0,1 metro, né? Calculo o H. Só dividir por 1,73, que é a tangente de 60 graus, 5,21 metros de altura. Então, isso é uma haste grande, ela vai ter que ser estaiada, né? Pronto, qual é a vantagem de eu ter uma haste só? Ah, eu tenho um sistema mais simples, né, com uma proteção maior. Qual é a desvantagem? Eu vou ter manutenção, vou ter ventos incidindo sobre essa haste, eu tenho que ter um sistema de fixação muito bom. Muitas vezes eu tenho que usar o STAI, que são cabos de fixação. Tá? Como esses aqui, ó. Cabos de fixação para estruturar a coisa ali no lado esquerdo é o para-raio, no lado direito é uma torre de telefonia. Ah, então vejam ali que tem duas descidas, né, no para-raio. Às vezes eu dou a sorte de ter uma construção na minha cobertura, né? Aí eu instalo uma haste mais curta e vai cobrir a minha cobertura. Tá? No caso aí de uma caixa d'água e tal, né? Mas às vezes essa caixa d'água não é centralizada na cobertura, como esse desenho que a gente tem ali, né? Normalmente não é, ela é lateral, porque a gente constrói a caixa d'água em cima da estrutura da escada. Ah, então, normalmente não é centrada na cobertura do prédio, né? Então, aí a gente vai ter que usar o Franklin e também a gaiola de Faraday. Tá? Ok, o recado final aqui sobre para-raio é que a gente tem que ter um profissional legalmente habilitado para fazer o projeto, que é o engenheiro eletricista. E qual é o papel do técnico de segurança nessa história? É fazer a inspeção de segurança, né? Verificar se a realidade condiz com o padrão, né? Com o padrão de norma.
Então, a gente verificar se existe, se deveria existir, se está em condições de manutenção. Se eu tenho dúvida, eu solicitar manutenção, solicitar a inspeção por um engenheiro eletricista, solicitar que faça esse teste de aterramento, lá com o termômetro, né? Emitir lá um relatório de inspeção pedindo para o patrão acionar aí esse engenheiro eletricista, né? Contratar lá uma empresa que tem um engenheiro que venha fazer esse serviço, essa prestação de serviço na minha empresa, se ela não tiver porte para ter o engenheiro eletricista, né, residente, que contrate um prestador de serviços, né, um consultor, um prestador de serviços, né. O meu irmão é engenheiro eletricista, ele faz projeto de para-raio, fez vários aí para torres de telefonia e para instalações assim. Ah, não é um negócio fácilzinho de fazer, não é um dinheiro fácil, não. Aí tem uma responsabilidade técnica enorme, porque basta cair um raio ali e o troço não funcionar, que a sua incompetência é descoberta, né? Então não dá para dar golpe nisso, não, tá? Deixa eu fechar aqui. Alguma dúvida? Se manifestem aí. Vamos ver quem chegou agora. Vamos botar o link de frequência. Tá ali o formulário no formulário de frequência aí no chat. Deixa eu ver, temos mais 15 minutos para chegar ao nosso intervalo. Vamos ver o segundo conteúdo de hoje, que é o sistema preventivo por hidrantes, tá? O sistema de hidrantes é um dos componentes do sistema hidráulico preventivo, tá? Eu vou ter água também em outras coisas, em outros sistemas aí, principalmente nos hidrantes e também nos chuveiros automáticos, né? Também faz parte do sistema hidráulico preventivo a reserva técnica de incêndio. E as bombas, né, de incêndio. Né? Então vamos ver agora aqui o sistema hidráulico. Deixa eu abrir aqui com vocês. Deixa eu abrir para vocês só um momento. Fechar esse carinha. Deixa eu salvar aqui. E apresentar o outro carinha aqui. Vamos falar sobre hidrantes. SHP. Permitir. Antigamente, tá, a norma do bombeiro chamava de proteção fixa os hidrantes, tá, e proteção móvel os extintores. Eles não tratam mais assim, tá? Eles e também já se chamou de SHP, Sistema Hidráulico Preventivo os hidrantes, né? Mas como a gente tem outros sistemas que também são hidráulicos, né? Caso aí do sprinkler, hoje a gente chama aí de sistema preventivo por hidrantes. Hidrantes ou mangotinhos, tá? O mangotinho é um hidrante de mangueira semi-rígida, tá? Você tem um carretel lá que você consegue desenrolar essa mangueira, é um pouco mais grossa que uma mangueira de jardim, e ele fica guardado dentro de um armário, né? Mas o sistema tradicional é esse aqui do hidrante com a mangueira flexível, que a gente vai ver agora. Deixa eu colocar aqui no modo apresentação. Opa. Deixa só eu configurar isso aqui um instantinho, gente, que não está no jeito bom. Apresentação de slides, configurar a apresentação, apresentar por uma pessoa. Para melhorar minha vida aqui. Pronto, deixa eu ajustar ele na tela, só um momento, só um momento. Aí, estão vendo bem agora na tela? Está bem centrado aí no celular? Alguém me dá um retorno aí no chat, aí, se está boa a visualização. Está sim. Tá bom, né? Eu tô bonito também? Alguém me diga aí. Eu, professor, tá gatão. Ó, vou cortar isso da gravação. Muito bem, vamos lá. Abafa o caso, abafa o caso. É que eu sou bonito mesmo, não precisa estar bonito. Então, vamos lá. O tradicional, gente, tá? É o hidrante com a mangueira flexível. Essa mangueira, ela tem uma alma de borracha e um corpo. Um revestimento aqui de fibra sintética, né? Então eu tenho ali a vedação feita pela borracha e a resistência mecânica é dada por essa fibra sintética. Com o tempo, essa borracha se degrada e essa fibra sintética também se degrada. Tá? Eu já usei mangueiras aqui que saía mais água pelos furos do que pelo esguicho. Tá? Então a gente tem que fazer um teste anual dessa mangueira. Existe uma norma para isso, sobre teste de mangueira, né? Manutenção de mangueira. Como a gente tem a norma de manutenção de extintores, tem uma norma também para manutenção de mangueiras. Então, a cada ano é feito um teste de pressão. Se ela passar no teste, ela dura mais um ano, tá? E
E essa mangueira, a gente vai ver mais para frente ali os componentes dela, né? O hidrante, gente, é essa torneirinha ali, que a gente chama de tomada d'água, né? A gente acaba chamando de hidrante esse conjunto, né? Mas são duas coisas, tá? O hidrante e os acessórios do hidrante. Certo? É muito comum a gente instalar o hidrante dentro do abrigo da mangueira, que é essa situação aí que a gente está vendo nessa figura. Até chama isso de hidrante de parede, né? Mas eu posso colocar o hidrante separado do abrigo da mangueira. A gente vai ver aqui mais para frente, né? Pode ser separado. Esse esquema aqui isométrico, ele mostra ali uma prumada no lado esquerdo de hidrantes, tá? E no lado direito é uma instalação para sprinkler, que são chuveiros de emergência, né, para incêndio. Então, com uma tubulação pelo teto para instalar os chuveirinhos ali, ou uma tubulação pela parede para instalar os hidrantes, né, que a gente chama de prumada, né, no caso do hidrante. Então, como é que ele é exigido? Que tipos de hidrantes eu tenho? Como é que eu equaciono, né? Como é que eu dou manutenção nesse negócio? E como é que eu vou usar, né? Isso é a nossa aula de hoje. Pronto. A exigência, a gente tem que ir lá na IT01 e a gente vai ver os tipos de construção e que tipos de sistemas são exigidos para cada tipo de edificação, tá? Então, a gente vai ver que lá uma edificação residencial, ela vai ser ter o sistema hidráulico preventivo se ela tem mais de 750 metros quadrados, se ela tem uma determinada altura. Então, em escolas vai ser exigido em função da área, né? Então, não preciso decorar isso. Você vai na IT01 e vai ver que tipo de prédio tem cada tipo de sistema preventivo. Você vai ter que ter. O que todos têm que ter é extintor, tá? Mas alguns vão ter que ter escada enclausurada, vão ter que ter luz de emergência, vão ter que ter os hidrantes, tá? Como é que os tipos de hidrantes a gente vai ver agora e como a gente equaciona, vamos ver agora na sequência, tá? É importante também, nessa aula a gente vai definir isso, ter a reserva técnica de incêndio, que é um volume de água garantido para esse momento do incêndio, tá? Então, tem um filminho aqui que eu vou botar como vídeo complementar de como se usa o hidrante. A gente sempre fica nessa posição aqui da base do karatê, tá? Um pé na frente, outro atrás, que é o que me dá maior equilíbrio. A mangueira sempre por baixo do braço e a mão da frente sempre por cima da mangueira, no ombro da pessoa da frente ou por cima da mangueira, tá? Normalmente eu preciso de mais de uma pessoa para manobrar essa mangueira, porque quando ela está cheia d'água, ela é pesada para eu conseguir deslocar lateralmente, tá? Ou até para puxar. Então, normalmente se usa mais de uma pessoa, tá? E a pessoa que vai no esguicho ali sempre tem que ter a mão por cima do esguicho, porque para o esguicho não escapar e quebrar o meu nariz, tá? Ele faz muita força para cima com a pressão. Tá? Tem até uma história engraçada disso aqui, que aconteceu comigo aí, que quando eu estava fazendo curso de engenharia de segurança, eu era o cara mais magrelinho da minha turma, né? E tinha um outro cara chamado Casagrande, que era o cara maior da turma, o cara tinha uns 2 metros de altura. E nesse dia a gente foi fazer a visita no Corpo de Bombeiros do aeroporto. E lá eles ligaram lá uma viatura lá e ligaram, acenderam lá uma montanha de pneu lá para a gente aprender a usar a mangueira, né? E aí eu fiquei de dupla com o Casagrande, né? Então o Casagrande foi na frente, que ele era maior, né? Só que o bombeiro lá não ensinou a técnica, né? Ele disse, não, vai ali para ver. E eu fui atrás, né? Quando ligou o esguicho, o Casagrande caiu por cima de mim, caiu para trás. Né? Aí, pô, não deu, então vai o Ricardo na frente. Aí eu fui na frente, fiz a base e o jato começou a me levantar do chão, né? Aí eu diminuía o fluxo do jato ali, aí dava a base de novo, né? Então eu controlava ali na vazão, era um esguicho de vazão regulável, né? E aí o Casagrande ficou todo impressionado, assim, né? Potência não é nada sem controle, pô. Não adianta ser grande se não sabe usar, né? Então, normalmente o sistema é esse aqui, tá? A gente tem uma reserva técnica de incêndio. Muitas vezes é um reservatório superior, mas não necessariamente, né? E aí em cada andar eu vou ter o hidrante, tem lá uma prumada que a gente chama, né? Uma descida, ou coluna de hidrantes, né? Não confunda coluna de hidrantes com hidrante de coluna. A gente vai ver já o que é um hidrante de coluna.
E então teria o hidrante número 1 no primeiro, no segundo andar, aqui no andar térreo, sei lá, ou no primeiro andar, e lá embaixo eu tenho o que a gente chama de hidrante de recalque. O que é esse hidrante de recalque? Ele não é para apagar incêndio, não. Ele não tem nem a mangueira, tá? É o único hidrante que não precisa ter mangueira, né? Para que ele serve? Para quando acabar a reserva de incêndio, o bombeiro poder acoplar aqui o seu caminhão, o caminhão tanque, e mandar água de baixo para cima, né? Para isso, existe essa válvula de retenção aqui, para que a água não encha de volta a caixa d'água. A água chega ali, a válvula fecha de retenção. E tenho lá pressão nos meus hidrantes, né? Então, o bombeiro não vai precisar ter uma mangueira gigante para entrar no prédio, ele usa o próprio sistema do prédio com a água dele. Tá? E é por isso que existe o hidrante público também para abastecer esses caminhões do bombeiro. Né? Então, tem algumas exigências aqui, ó, quando é comercial, público, acima de 750 metros quadrados, ou com altura acima de 6 metros, vou ter também o sprinkler. Para a área residencial, acima de 750, né? Todos os hospitais têm que ter, além disso, tem que ter também detector de fumaça. Né? Nas escolas, a gente tem que ter detector de fumaça também em cada sala de aula. Né? Muitas vezes, gente, esse, a altura desse reservatório não é suficiente para dar a pressão adequada no hidrante menos favorável, que é o hidrante lá de cima, né? Quanto menor for a coluna d'água, menos pressão. Talvez algum de vocês tenha esse problema em casa, né? O chuveiro de vocês é fraquinho porque a caixa d'água é baixa, né? Então a solução é eu levantar a caixa d'água, mas como é caro fazer isso, você tem que construir uma estrutura de concreto e fazer essa caixa d'água mais alta, né? Às vezes a gente usa um motorzinho, né? Na nossa casa a gente usa isso também. Você tem um chuveiro pressurizado, né? Você compra lá, vai lá na Leroy Merlin, né? Lá no Armazém Pará. E compra um chuveirinho que ele já tem uma motobomba no chuveiro, né? Aqui é parecido, tá? Você instala embaixo da caixa d'água uma bomba de incêndio, né? Um pouquinho mais forte do que um chuveiro, né? Se você for tomar banho, vai arrancar o seu couro cabeludo, né? Então, não é para isso, é uma bomba de incêndio, não é para tomar banho, né? Então, a gente instala esse conjunto de bombas, né? Se for necessário, se a altura não for suficiente, né, para ter pressão por gravidade. A gente vai aprender a calcular isso, tá? Mais para frente aí, vamos aprender a calcular essa potência dessa bomba e ela é função da perda de carga da minha tubulação, tá? Quanto menor a altura de recalque lá, quanto maior a perda de carga, maior tem que ser a bomba. Essa bomba aqui, esse pessoal aqui é uma turma lá do Senac, do curso técnico de segurança, e essa bomba é do shopping Midway, tá? Midway Mall. Essa bomba maior é uma bomba elétrica, a gente chama de bomba principal, e no caso do shopping lá, a gente tem uma bomba também. Depois a gente vai ter uma aula só sobre as bombas, né? A gente tem uma bomba também a motor de combustão, e tem uma bomba pequenininha chamada bomba jockey. Ah, aqui tem as duas, uma de combustão e uma bomba principal. Nesse caso aqui, eu não preciso da bomba jockey, porque o meu reservatório é elevado, né? Então eu sempre vou ter pressão no sistema. Quando meu reservatório é no andar térreo ou subterrâneo ali, eu não vou ter pressão no hidrante lá em cima, né? Então, como é que eu vou, que a bomba aí vai entender que tem que ser ligada, né? Então, eu tenho que ter uma bomba jockey que mantém o meu sistema sob pressão, e só que essa bomba jockey não me dá muita vazão, né? E aí, quando eu abro o hidrante, aqui vai ter uma chave de fluxo que vai dizer que esse hidrante foi aberto, e aí liga a bomba principal. Se ela falhar, entra a bomba de combustão. Tá? Aqui a gente tem as duas situações, ó, uma bomba principal e uma bomba jockey. Aqui eu tenho as três, ó, a bomba de combustão, no meio a bomba principal e a pequenininha ali. Não se iluda porque ela ser pequena, né? Porque ela tem alta pressão, só que ela tem baixa vazão. Então, na hora que eu abri o hidrante, ali em cima, aquelas pecinhas azuis ali, ó, são os pressostatos, tá? Eles vão estar medindo a pressão no tubo e aí vão ligar a bomba, né? Quando a pressão do tubo cai, ela liga a segunda bomba, se cair mais ainda, liga a terceira bomba, né? E a bomba jockey serve só para deixar esse sistema pressurizado. A gente vai explicar isso melhor aí na aula de bombas, né?
Então, aqui tem um vídeo sobre a casa de bombas. A sinalização dos meus hidrantes, ela vai usar essa norma aqui, né, da sinalização, que é a mesma norma que sinaliza extintores e tal. E quando o hidrante está sozinho, usa essa letra H. Quando é o hidrante com um abrigo de mangueira, uso somente aquela símbolozinho da mangueirinha, né? Se for separado, uso os dois símbolos. E o mangotinho, que é aquela mangueira semi-rígida, em carretel, tem aquele outro símbolo lá. Gente, está na hora do nosso intervalo, tá? Vamos dar uma paradinha. Alguém tem alguma pergunta? 15 minutinhos aí para a gente beber uma água e ir no banheiro, tá? Não enforquem a minha aula. Volte logo aí. Vou parar a gravação. Daqui a pouco a gente volta. Tá aí o link de frequência para quem não assinou ainda. Vamos lá, então, continuar aqui com o sistema preventivo por hidrantes. Tá? Então, gente, a sinalização, né? Isso aqui está aí na nossa tela. NBR 13434, parte 2, né? Tá? Então, está aí o símbolozinho. Então, nesse caso aqui, ó, a gente pode ter o hidrante separado do abrigo de mangueiras. Tá? Ali em cima desse abrigo número 2 ali, a gente tem um acionador de alarme, a gente recomenda que esse alarme seja instalado, os acionadores sempre próximo da caixa de mangueira, né, do hidrante, e os hidrantes separados ali. Tá? Aqui, isso é do antigo Hiper, né, ali no começo da Avenida Ayrton Senna, está fechado, né, mas era assim, os dois hidrantes. Aí a gente chama de hidrante de coluna e o abrigo de mangueira em separado, né? Todo hidrante tem que ter 30 metros de mangueira, um esguicho e uma chave de mangueira, tá? Esse 30 metros de mangueira pode ser desmembrado em duas mangueiras de 15 metros, tá? Aqui é no centro de artesanato, lá a gente tem o lampião no meio ali, a caixa de hidrante de um lado e o hidrante do outro, tá? Aqui lá onde é o centro de artesanato aqui de Natal, né? Ali onde era antigamente um presídio e tal. E aqui as mangueiras. As mangueiras dentro da caixa de mangueira, o hidrante instalado dentro da caixa de mangueira. Aqui a sinalização errada, tá? A gente tem uma sinalização ali de mangotinho, a placa indicando mangotinho no sistema americano lá. E ali no, na caixa o padrão brasileiro, né? Esse padrão brasileiro não é brasileiro, né? É um padrão internacional, tá? Que a gente adotou aqui na nossa norma. Uma aguinha aqui. Aqui também os hidrantes separados da caixa de acessórios. Aqui é uma outra maneira de acondicionar a mangueira, né? A gente aducha dessa maneira aqui. Alguns hidrantes permitem isso, você gira para fora e aí você sai correndo com a mangueira, né? Liga a água ali, sai correndo com a mangueira. Funciona também, tá? Esse sistema aqui, sanfona, né? Mas o tradicional é esse, ó. Você vai dobrar a mangueira quase na metade e a gente vai aduchar ela do meio para os extremos, tá? A ponta mais longa, essa distância ali a gente deixa 90 centímetros, que é uma distância de um passo largo da pessoa, 80, 90 centímetros, e aí a gente vai aduchando do centro para os extremos, e aí, claro, as pontas vão se aproximando, tá? E termina ali com 25 centímetros de distância, e a ponta de fora protege a de dentro, tá? A gente sempre tem que proteger essa canopla ali, porque se engate rápido, né? Se ele bater no chão e entortar, eu não consigo mais conectar a mangueira, tá? Aqui no Brasil a gente usa esse sistema aí, que é o sistema alemão de engate hermafrodita, vamos dizer assim, né? Os americanos usam o macho fêmea, que é uma ponta e bolsa, né? E a vantagem desse aí é porque eu não preciso escolher a ponta, né? Qualquer ponta vai conectar com a outra, tá? E aqui a técnica do aduchamento, ó, um colega puxa a parte de cima para estar tá esticando e o outro vem aduchando. Ó, sempre o colega de cima ali aduchando, esticando, alongando ali a parte de cima, né? E o outro arrochando ali. E a maneira de transportar é essa, eu sempre seguro as canoplas, porque se eu for correr com a mangueira,
vai bater no meu joelho aqui, essas canopas me machucam, né? E para lançar, o que a gente faz? Ó, bota o pé na ponta longa e puxa a ponta curta. Vai conseguir lançar a mangueira. Tá? Esse é o hidrante de coluna, o hidrante de pedestal. Aqui está o engate rápido, né? O estilo alemão. Chama Storz. Engate Storz. Sempre a gente dobra a mangueira pelo meio, porque aí eu vou lançar só metade do comprimento, né? Em vez de lançar 15 metros, eu vou lançar 7 metros e meio. Ah, no caso, eu ter duas mangueiras de 15, né? Lembrando que todo hidrante tem que ter 30 metros de mangueira, pode ser dois lances de 15. Aqui alguns tipos de esguicho, ó, de vazão regulável. Esse aqui da esquerda, ele tem a regulagem da vazão ali em cima, naquela alavanca, né? Esse da direita superior aqui, a gente tem que girar ele, tá? E sempre a gente, quando aciona o hidrante, né? Ele parte com um jato compacto, então a gente tem sempre que apontar ele para o chão. Aí eu vou abrir, abro ele em neblina, nesse caso do regulável, né? Para eu poder me aproximar do fogo com neblina. Aquela neblina faz a minha proteção, né? Faz um escudo de proteção. E esse é o esguicho corneta, ele não me permite regulagem de vazão. E muita gente chama o jato que sai de jato sólido, né? Eu não gosto de chamar assim porque a água, na temperatura ambiente, ela não é sólida, né? Então, se a gente chama de jato compacto, tá? Esguicho corneta. Tem as dimensões dele, existe ele de meia polegada, o esguicho ali de meia polegada ou de 3/4 de polegada, né? Na verdade, ele é para mangueira de 1,5 polegada, ele vai ter esse bocal ali de 12 milímetros, que é meia polegada. E para mangueira de 2,5 polegadas, ele vai ter o bocal lá de 19 milímetros, que é 3/4 de polegada, tá? Por que que a gente usa polegada, né? Estranho isso, né? A gente pega um sistema alemão, que é milímetro, e usa polegada, né? Porque a gente ainda tem muito essa ligação com os americanos, né? Por tabela com os ingleses, né? Essa coisa do tamanho do dedo do rei, do pé do rei, né? Então a gente acaba convertendo para milímetro aqui, mas usa fração de polegada. E essa é a chave de conexão que eu vou engatar ali no Storz para poder conectar uma mangueira na outra. Normalmente a gente consegue conectar com a mão, tá? Mas se precisar, existe essa chave e ela tem aquele dente ali para ela poder funcionar com a mangueira de 1,5 polegada e também com a mangueira de 2,5 polegadas, tá? Algumas instalações, como os hospitais, as indústrias, vão pedir a mangueira maior, que é a de 2,5 polegadas. E nas instalações residenciais, as de menor risco aí, mangueira mais fina de 1,5 polegada. Esse é um acessório também para fazer uma bifurcação. Normalmente a gente não tem isso nas edificações, isso é mais um acessório para o bombeiro, é no caminhão, né? Para poder bifurcar aí ligar duas mangueiras numa saída só, com uma mangueira maior, e usar duas mangueiras menos calibrosas. E esse é o hidrante de recalque, aquele que a gente vê na calçada, quando está passando, tem uma palavra incêndio ali, uma tampa de ferro fundido escrito incêndio. É o hidrante que o bombeiro vai usar para pressurizar o sistema caso falte água na edificação. Tá? Então ela tem que ter brita no fundo, tem que ter um ângulo de 45 graus, tem que ter um tampão ali. Eu vou retirar o tampão, conectar a mangueira do meu caminhão, abrir a válvula ali e mandar a pressão de baixo para cima. Tá, né? Tá aqui um esquema melhor dele. E aqui tá uma fotinho, né? Pintadinho de amarelo ali e tal. Então, nesse caso aqui tá faltando o tampão, né? A gente tem que ter um tampão para não estar entrando areia. E esse é o hidrante público. A gente vê nos filmes americanos, né? O cachorro fazendo xixi, aquele cara que estacionou ali sendo multado, né? Realmente é proibido estacionar na frente do hidrante, porque é o ponto onde o bombeiro vai carregar o seu caminhão. Tá, esse hidrante tem que ser ligado na rede pública e ele é pago não pelo público, ele é pago pela empresa. Então, quando eu construo o prédio, eu tenho que pagar esse hidrante e providenciar que a concessionária de água instale ele na calçada para uso do bombeiro. Tá? Então, grandes instalações, hospitais, shoppings, tem que prover isso, né? Para a população, para servir aqui para abastecimento do caminhão de bombeiro. Tá, ele tem um flange ali, a gente tira esse flange, conecta a mangueira, conecta no caminhão
E aí no piso, aqui ó, tem uma caixinha pequenininha que o bombeiro vai introduzir aquela haste que ele está na mão ali, uma chave, né? Vai introduzir para girar a válvula e aí alimentar o hidrante ali com água. Ó, aqui está a chave dentro da caixinha ali. O modelo americano é um pouco diferente, ele tem um parafuso em cima do hidrante, que o bombeiro usa uma chave ali e aciona, tá? Um pouco diferente do brasileiro. Aqui mais um esquema de bombas, aqui uma casa de bombas sendo construída, né? E aqui falando de mangueiras, né? Isso é uma máquina para o teste de pressão da mangueira. Tá? Você enche ela d'água aí, conecta as mangueiras ali, põe um flange na outra ponta da mangueira, você faz o teste de pressão. Essa aqui é uma máquina para fazer o empate, para colocar o engate rápido, aquela canopla na extremidade da mangueira. Tem um anel de aço, né? Esse é o equipamento para você secar a mangueira depois do teste de pressão, que você faz com água, né? Você põe aqui, tem um ventilador para secar a mangueira. E esse aparelho revolucionário aqui é para quando eu tenho que aduchar muitas mangueiras, né? No caso de uma empresa que faz manutenção, você engata ela ali no meio, gira o manípulo ali, você consegue aduchar a mangueira. E é muito comum também, gente, essa mangueira vir amarrada para transporte, né? Mas lá no hidrante ela não pode estar amarrada. A gente põe umas amarras ali de fibra, de cinta de ráfia, né? Ou às vezes até um saco plástico, a gente tem que remover dessa embalagem e tirar essas amarras. E aqui outra máquina para teste de mangueira. Ela é cheia d'água porque depois ela drena a água de volta e seca a mangueira e aí a gente empata. E essa máquina da esquerda aqui é para fazer o empate, colocar o engate rápido, só que essa daqui é hidráulica, né? A óleo, né? Uma prensa hidráulica. E aquela outra lá, essa aqui é manual. Tem um empate, né? Então, como é que eu vou equacionar? Como eu sei quantos hidrantes tem que ter o meu prédio? A gente vai usar o comprimento da mangueira. Ele tem que cobrir 30 metros de comprimento e mais 5 metros de jato, caso essa direção seja em linha reta, tá? Então, no máximo 35 metros. Então, a gente vai pegar lá e ver onde essa mangueira chega. Se ela não chegar em todos os pontos, eu tenho que botar mais um hidrante. Tá? Proibido instalar hidrante nas escadas, nos patamares das escadas também. Para hospitais, a mangueira é de 2,5 polegadas. Vamos ver aqui. E o esguicho vai ter uma saída de 16 milímetros, que é 3 quartos de polegada. E o residencial, o esguicho, a mangueira de 1,5 polegada. Lembrando que uma polegada tem 25,4 milímetros, né? Então, uma polegada e meia dá mais ou menos 25 mais 12, né? 32 milímetros ali, mais ou menos. 37 milímetros, né? E sempre eu tenho que ter dois lances de mangueira, o esguicho e a chave, tá? Em cada abrigo de mangueira. Dois lances de 15 ou um lance de 30, tá? A altura do hidrante, que é a tomada d'água, no máximo 1,5 m de altura. Pode ser mais baixo. Altura máxima de 1,5 m. Como é a manutenção, né? A inspeção do técnico de segurança para ver se ele está tendo a manutenção adequada. Primeiro, o meu abrigo tem que estar em bom estado de abertura, não pode ter nada dentro do abrigo, né? Tem que ter os equipamentos, as mangueiras, o esguicho e a chave. É muito comum roubar essas mangueiras, a pessoa cortar as canoplas ali para vender na indústria de recicláveis aí. Então tem que estar verificando se está tudo ali, tá? Essas conexões aí são de latão, né? Então são bem caras. Tá? Essa mangueira tem que ser feito um teste anual e na extremidade, no primeiro meio metro da mangueira, vai estar ali pintada a data do último teste. Tá? Então, se essa data for maior do que um ano, né? For mais antiga do que um ano, tem que fazer o teste da mangueira. O aduchamento da mangueira sempre do meio para o extremo. Se não tiver, você lança a mangueira e aducha. E o Corpo de Bombeiros aqui do Rio Grande do Norte exige que a mangueira e o esguicho estejam acoplados, né? Eu não gosto disso, tá?
porque na hora de você usar vai dar um nó na mangueira, né? Porque você tem que lançar a mangueira e se você tiver com os guichos acoplados, isso complica bastante. E, claro, esse registro a gente verifica ali, a cada 6 meses a gente abre esse registro para ver se tem água no hidrante, para ver se a bomba aciona também, tá? E quando a gente vai fechar esse registro, normalmente ele não veda mais, tá? Dá um problema ali, fica pingando. Então, por que que acontece isso? Porque a borracha ressecou, porque vem incrustações, ferrugem também pelo cano, né? Então, o que a gente faz? Abre, fecha de novo, abre de novo, fecha de novo, até conseguir a vedação. E aí ele vai vedar. Para utilizar, eu tenho que vetar, proibir o uso indevido, né? Muita gente usa para lavar a garagem, para regar o jardim. Para lançar a mangueira, você põe o lance no chão, põe o pé em cima da ponta longa e puxa a ponta curta. Vou lançar a mangueira. Da outra ponta lá dessa mangueira, eu vou lançar a segunda mangueira, conecto tudo e só no final que eu abro o hidrante. Ó, lanço, conecto, me posiciono e aí abro o registro do hidrante. Tá? Preferencialmente fazer isso em dupla, porque se eu abrir o registro e não estiver segurando alguém lá no esguicho, vai ficar chicoteando essa mangueira. Tá? E por fim aqui a RTI, a Reserva Técnica de Incêndio, é um volume que tem que ser calculado. Tá? Um tempo atrás, antigamente, né? Antigamente aqui para mim é 20 anos atrás, tá? A gente calculava essa reserva técnica de incêndio para o uso de 2 hidrantes simultâneos durante 30 minutos. Então, você vinha a vazão do hidrante, abria os 2 e tinha que ter um volume que aguentasse 30 minutos, tá? Hoje, eu não preciso mais disso. A gente vai numa tabela lá da IT e ela vai dizer, ó, esse tipo de instalação aqui tem que ter tantos 1000 litros, tá? Então, vou num tabelão e determina essa reserva técnica de incêndio, tá? Tem que garantir que ela existe. Aí no campus central, a gente tem um projeto audacioso aí de usar a piscina do campus como reserva de incêndio. Como essa piscina está sempre cheia, a gente pode usar, é um volume grande de água, né? A gente pode usar ela como reserva, né? O problema é que eu tenho que construir uma casa de bombas ali para mandar essa água para cima. Mas é possível fazer isso. Lá no SESI, ali da Avenida Morro Gouveia, se usa a piscina como reserva de incêndio. É comum, né? Em clubes, assim, a gente usar as piscinas, em escolas. Né? Então, é possível, mas a gente tem que aprovar, claro, esse projeto no bombeiro. E deixa eu cortar o compartilhamento agora aqui para abrir a outra apresentação dos sprinklers. Alguma dúvida aí sobre hidrantes? Vocês tentaram fazer a tarefa já? Tem uma tarefa já sobre hidrante ali, né? Deixa eu fechar essa apresentação. Pronto, deixa eu abrir outra apresentação dos sprinklers. Cadê esse sprinkler? Permitir. Deixa eu ajeitar aqui a apresentação, só um momento que ela está dando um chabu. Configurar a apresentação, apresentar por uma pessoa. Certo. Agora sim. Bonitinho. Ó, gente, o sprinkler também é um sistema hidráulico, né? Ele também é preventivo. A gente diz que ele é uma proteção ativa automática, né? E o hidrante é uma proteção ativa manual, né? Qual é a diferença? Eu preciso da mão de uma pessoa treinada para usar, né? Tá? E esse aqui não, esse aqui vai acionar automaticamente, mas também é uma proteção ativa. Qual é a diferença entre proteção ativa e proteção passiva? É que a proteção passiva faz com uma reação, ela não contra-ataca, vamos dizer assim. Então, seriam questões construtivas, isolamentos térmicos, né, pinturas especiais. Então, ela evita a propagação do fogo, né? E a proteção ativa, ela vai contra-atacar.
Então, no caso do sprinkler, é mais um termo que a gente adota da cultura estrangeira, né? Sprinkler é aspersor, tá? Ou é pulverizador de água, tá? Então, se vocês botarem aí no Google uma busca por sprinklers, vocês vão ver os pulverizadores também de agricultura, da irrigação, né? Nesse nosso caso aqui, a norma aqui do bombeiro nem chama de sprinkler, chama de sistema preventivo por chuveiros automáticos. Aí é um chuveiro mesmo, tá? Então, vamos ver como é isso. A norma de sprinkler, né, é essa daqui, 10.897, da ABNT. E eu tenho agora, sim, uma instrução técnica, número 23, aqui do Corpo de Bombeiros do Rio Grande do Norte, tá? Nos outros estados pode ser um pouco diferente, mas é muito semelhante, tá? Normalmente os estados copiam as ITs de São Paulo. E é isso aqui, ó. Eu tenho aqui uma água sendo direcionada para um defletor, e aí eu formo ali um chuveiro, tá? Aqui no Brasil, a gente chama esse sistema aí, que a gente chama de sistema úmido, tá? E nos Estados Unidos se usa o sistema dilúvio, que é um sistema seco, né? Por que que os americanos fazem isso? A gente vê isso nos filmes, né? Você tem lá o Tom Cruise, lá no Missão Impossível, ele preso lá no prédio do FBI, lá da CIA tal, e aí para fugir, né, que descobriram ele, o que que ele faz? Ele vai com um isqueiro lá e estoura um sprinkler, né? E, na verdade, ele vai com o isqueiro no detector de fumaça, né? E aí o detector de fumaça liga a bomba de sprinkler e aí chove no prédio todo, dá aquela bagunça toda, ele consegue escapar, rouba lá a roupa de um bombeiro, né? E foge vestido de bombeiro. Então, deixa eu tirar esse inseto do meu óculos aqui. Por que que os americanos fazem assim? Porque lá eles têm um problema que a gente não tem aqui no Brasil. Lá eles têm frio. Tá? Então, no inverno, temperaturas abaixo de zero, congela a água dentro do cano. Então, tem aí uma desgraça, né? Então, o que se faz é, além de usar aditivos na água para ela não congelar muito fácil, eu deixar o tubo seco. E aí, lá no reservatório, eu mantenho a água líquida e aí eu mando ela na hora do incêndio para lá. Aqui no Brasil, a gente tem a vantagem de poder usar o sistema já pressurizado, e ele é muito melhor, porque daí quando eu aciono, não aciono na empresa toda, né? Não aciono em todo um setor, só vou acionar onde tem o fogo. Ah, então você já deve ter visto aí nas garagens, de shopping, né? De grandes áreas aí comerciais, os chuveirinhos aí no teto, né? Aqui voltei para aquela mesma figura lá dos hidrantes, para vocês verem a diferença no lado esquerdo as colunas de hidrante, no lado direito os ramais de sprinkler. Aqui o sprinkler também vai ter um sistema de motobombas, ele é mais difícil de calcular do que o sistema de hidrantes, tá? Porque eu tenho uso simultâneo e um pouco mais difícil aqui de calcular. A gente vai aprender a calcular para hidrante, tá? Então, eu tenho aqui um sistema espinha de peixe aqui, né, e os seus ramais, o alimento interior e o ramal. Cada bico de sprinkler desse, ele tem uma ampola que vai ser acionada pelo calor. Chegou naquela temperatura determinada lá, ele rompe e aí só chove ali. Se não apagar o fogo e a temperatura aumentar, vai romper o sprinkler vizinho. Tá? Então, normalmente é um sistema assim, ó, você tem um reservatório, e você vai ter os chuveiros instalados em ramais. Então, a norma coloca lá a quantidade de área coberta por cada ramal desse, quanto que eu posso ter, né? E qual é a pressão de trabalho e tal. E você dimensiona isso, né? Esse vídeo complementar aqui, eu vou botar na descrição da aula, é um teste de sprinkler. Isso aqui é uma instalação feita para testar, tá? Então, você toca fogo ali, naquelas caixas de madeira ali, e vai ver se a eficiência lá do sprinkler, da drenagem da fumaça também. Bem legal esse vídeo. É esse bichinho aqui, eu tenho vários modelos, tá? Esse modelo da esquerda aqui é para quando eu tenho que montar ele invertido. Aquele modelo da direita é quando eu tenho que montar ele lateral. Esse aqui também é um invertido. Quando eu tenho que montar ele assim, de cabeça para baixo, né? Como é que é essa situação de eu montar ele de numa posição ou noutra, né? Aqui, gente, é porque eu não posso ter mais de 300 milímetros.
tem alguns tipos de bulbos, né? Sim, a Dailane está dizendo. Tem, dependendo da temperatura, esse bulbo tem uma cor diferente ali para sinalizar. O mais comum é o vermelho, que ele estoura com 63 graus. Tá? Então, veja, quando é que eu boto ele para cima ou para baixo? Eu não posso, eu tenho uma altura do teto, tá? E às vezes esse teto ele é sustentado aqui por vigas, e aí a tubulação passa por baixo dessas vigas, né? Então eu tenho que instalar o sprinkler próximo do teto, porque o calor sobe, né? Senão não vai acionar o sprinkler se eu colocar ele muito baixo. Tá? Então essa é a situação que eu vou colocar ele mais para cima. E se for possível botar a tubulação rente ao teto, eu instalo ele para baixo. Tá? Às vezes ele precisa ser lateral também, né? Não vai poder ser centralizado no corredor, aí a gente põe um sprinkler com um defletor lateral. Tá? Aqui tem vários modelos de fixação aqui da tubulação. E esse aqui é o tradicional, tá? Essa cor aqui que a Elaine está falando, né? Ali no chat, né? A cor desse bulbo. Então, o que é esse bulbo aí? É uma ampola de vidro com um material ali dentro que se expande com a temperatura. Ah, então, claro que ele é calculado com uma determinada temperatura. O tradicional aqui é 63 graus. E quando ele rompe, ele solta ali dentro um obturador, que é uma peça metálica com uma parte de borracha. E aí vai vir água aí, né? Tá. Como é que a gente testa essa desgraça aí? Não é com isqueiro, não. A gente testa numa válvula de teste. Tá? Você vai abrir uma válvula lá, e aí tem que acionar a bomba, e aí vai ter que chegar água naquela. Uma torneira, vamos dizer assim. Nessa torneira tem um sprinkler que não tem o bulbo, tá? Que não tem essa ampola, justamente para a gente ver se a água está chegando ali. Às vezes essa coisa rompe, não é comum, mas ela pode romper por defeito, né? Pode ser acionada por algum incêndio, aí a gente tem que substituir esse bico. Aí a gente troca o bico todo, tá? Não tem como trocar só a ampola. Vai ter que, claro, cortar a água daquele ramal, despressurizar e trocar isso aí com um componente hidráulico. Tá? Aquele mais bonitinho, instalado no teto, né, no forro. Lembrar que se esse forro for falso e ali em cima tiver, se esse forro for combustível, eu vou ter que ter sprinkler também acima do teto, acima do forro, tá? Aqui está ele desmontado, então tem a ampola, tem um obturador metálico e uma vedação de borracha. Um anel de vedação. Aqui a tabelinha das cores. Então, ali, 68 graus, né? Falei 63, é 68 graus, o vermelho. Normalmente se usa o vermelho. Vocês olharem aí no shopping, né? Agora vocês estão lascados, né? Vocês nunca tinham notado que existia extintor, tal, quando sair com a namorada, com o namorado, agora vão ficar olhando para o teto, querendo saber onde é que está o extintor, onde é que está o hidrante, né? Por onde é que sai, cadê a placa. São esses problemas aí dos técnicos de segurança, né? Mas não se deixem abalar com isso, não, porque as pessoas até gostam da gente, porque sabe que se der um apocalipse zumbi, uma pandemia, um negócio mundial, é bom estar perto de um técnico de segurança. A gente se sente seguro perto de um técnico de segurança. Então, estão aqui as coisas. Aqui alguns desenhos, né? Esse aqui é a tomada de teste, que a gente chama, o final de cada ramal, tem que ter uma válvula, e lá eu tenho um bico de sprinkler sem a ampola, para fazer o teste, né? De bombo e tal. Aqui está muito pequenininho, deixa eu passar rápido aqui, que eu ainda vou refazer isso para vocês, né? E essa aula aqui ainda não está depurada, tá? Importante aqui no sprinkler. É também eu ter uma reserva técnica de incêndio para ele, né? Ela pode ser compartilhada com os hidrantes. E a gente dimensionar esses ramais, tá? Normalmente, em cada ramal desse, se vocês passearem ali pela garagem, ali do. Normalmente a gente só vai na garagem quando chega de carro, né? Ou então quando vai de ônibus e vai querer namorar lá na garagem do shopping, né? Dê uma olhadinha para cima, vocês vão ver, além dos sprinklers. Vocês vão ver nas tubulações umas válvulas, umas chaves de fluxo. É um aparelho assim que é ligado na válvula, ele tem um fiozinho elétrico. A chave de fluxo, ela tem um defletor dentro do tubo, né? Então, quando um sprinkler desse dispara, esse defletor aqui, ó, vai acionar o sistema de alarme lá. Então, o vigilante lá na central deles de vigilância sabe. Sabe aonde é que foi estourado o sprinkler, onde foi aberto o hidrante,
Tá? E a entrada das bombas lá, a gente tem também uma chave de fluxo, mas ela é próxima lá da bomba. Tá? Ela não é próxima do uso do hidrante, não. Essas do uso é para o sistema de alarme, né? Mas lá próximo do hidrante eu tenho também uma chave de fluxo e quando eu abro aqui, o fluxo vai aumentar e vai acionar a bomba, né? E eu também tenho os pressostáticos, que são os medidores de pressão, que à medida que a pressão baixa, ele também vai estar acionando a bomba. Tá? Então, no caso do sprinkler, eu sei em qual ramal esse sprinkler foi acionado para poder mandar a brigada de incêndio para lá, né? E ver o que houve, se foi um acidente ou se realmente tem um incêndio lá. Tá? As tubulações são sempre pintadas de vermelho, quando aparentes, tá? A tubulação de hidrante, ela é metálica sempre que for aparente, tá? Se ela for subterrânea, a mais de meio metro de profundidade, ela pode ser de PVC. Porque, claro, o incêndio não vai conseguir derreter o PVC, porque eu tenho ali o isolamento térmico do solo. Tá? E a vantagem de ter uma tubulação enterrada que não seja metálica é que não vou enferrujar, né? Tá? A não ser que eu use uma tubulação de aço inox ou de latão, que é muito caro, né? Então, a gente evita que a tubulação enterrada, porque o solo é corrosivo, seja de aço, né? Normalmente, a tubulação é de aço zincado, tá? Ou aço preto pintado. Então, a tubulação aparente vermelha e a tubulação não aparente não precisa aí ser vermelha, tá? E a tubulação de sprinkler segue essa regra também, tá? A distância entre um sprinkler e outro varia também com a pressão de trabalho, mas normalmente é 3 metros, tá? 3 a 4 metros. A distância entre um bico e outro, tá? E a distância do bico para a parede é a metade da distância entre cada bico de sprinkler, tá? Para ele vai ter a cobertura ali, né? E em escolas, não é exigido, a norma mudou recentemente, né? Antes toda escola tinha que ter sprinkler. Mas agora não, depende da área construída, da área do prédio, e a gente opta, no caso de escolas, em instalar o sprinkler nos corredores. Tá? Em áreas de armazenamento, em garagens, aí sim ele vai cobrir toda a área. Né? Em escolas a gente adota, quando é necessário, adota ele no corredor para preservar a rota de fuga. Tá? Lembrar que o sprinkler também ele não mata fumaça. Tá? Então, quando ele está numa área onde não tem material combustível, que é o caso de um corredor, a função dele ali é resfriar esse corredor, porque a gente também tem o deslocamento da fumaça que vai estar aquecendo, né? O que ele mata é a fuligem, né? A fumaça, na verdade, ela é uma mistura de gases, vapores e também particulado, tá? Então, o sprinkler ele ajuda aí a resfriar e a matar o particulado. Então, isso já nos ajuda aí numa fuga, de manter a rota de fuga mais segura, tá? Mas ele não atua contra o gás tóxico, né, da fumaça, que normalmente aí é o monóxido de carbono, o CO. Né? Então, eu tenho que ter outros meios de controle, que é a ventilação natural, ou, em alguns casos, a ventilação forçada. Né? E também temos instruções técnicas para isso. Né? Aqui no IF, já falei, né, nossas unidades são projetadas para a gente ter aberturas de ventilação natural, para eu poder drenar a fumaça e também ter iluminação e ventilação natural para controle de temperatura e iluminação, né? Essas nossas unidades aí do interior e aí no campus central também, tá? Normalmente os prédios são compridos para a gente poder ter um corredor lateral e as salas de aula e tal, né? E alguns prédios vão ser verticais também, então tem que ser bem projetado para segurança contra incêndio e também para a questão de eficiência energética, né, de deslocamento também das pessoas, e fluxo organizacional também, né? Tá? Então, dessa semana é isso, tá, gente? Sprinkler, para-raio, hidrante, vão ser esses três temas, e a gente vai ter ali 6 atividades, tá? Algumas com vídeo, algumas sem vídeo. Tá? Algumas eu vou pedir para vocês lerem um trecho da norma e interpretar. Algumas é só assistir o vídeo e resolver as tarefas. Eu queria ouvir vocês agora aí sobre como é que vocês estão indo, se estão conseguindo fazer as atividades, se conseguiram acessar. Todo mundo que está aqui conseguiu já entrar no Google Sala de Aula, ver essas atividades? Liga aí, alguém me fala aí no chat, eu abro o microfone e falo aí. Sim, eu já fiz todas as atividades. Sim, o do André eu já tinha visto ali. Beleza, Simone também.
Sim, a Elaine perguntou se a cor do bulbo, essa temperatura, depende do tipo de ambiente. É uma boa pergunta também ali, Elaine. Quando eu tenho uma casa de máquinas, um local próximo de tubulação de vapor, que já é um ambiente quente, esse calor não é proveniente do incêndio, então a gente usa uma ampola numa temperatura maior, ela não tá acionando sem necessidade, né? Sem ter o incêndio, tá? Então, isso varia, sim, de acordo com o tipo de ambiente. Normalmente, né, a gente usa um ambiente de conforto térmico, a gente usa aquela ampola de 68, a vermelhinha, 68 graus Celsius. Algumas pessoas dizem grau centígrado, né, porque são 100 graus, né, mas o cara que inventou a escala é o Celsius, então é grau Celsius. Professor. Diga, Renata. O senhor falou que a distância de uma luminária para outra era de 15 metros para a gente fazer esse desenho lá na planta, só que lá não tem cota, né? Como é que tem, gente... sim, senhora. Tem uma indicação de 20 metros lá. Tem um pedacinho sim. Ali que eu botei de propósito com uma cota de 20 metros. Desenho, eu não consigo enxergar nada. Tem uma retazinha que eu zoom, fiz. Eu dei um monte de zoom. Aí vai ficando, desfalcando o desenho. Cada vez que eu dava o zoom. É, ele é mais ou menos 40 por 100 metros, aquele prédio, tá? Ali embaixo tem uma barrinha no comprimento de 20. Ali você consegue fazer ter uma ideia, tá, da distância. Vou ver. Tá? Porque... Aí na hora de desenhar as luminárias, onde você botar uma placa, já bota uma luminária. Né? Vai ser os 15 metros, né? Sempre uma placa, uma luminária a cada 15. Ou, se não for, não conseguir ver... Placa, a gente só vai ver se tiver em corte. Como é que a gente vai ver a placa em planta abaixo? A placa você sinaliza no piso, tá? Mas ali, na verdade, ela vai... É aquela setinha no piso. Ali indica que vai ter uma placa. Tá? A sinalização é no meio do corredor. Essa de uma para outra? 15 metros também. Também. Onde tiver uma luminária, empurra uma seta. E lembrar que, como é escola, né, em cada sala de aula tem que ter também uma lâmpada de emergência, tá? Todas as salas de aula. Tá? Para evitar o pânico. E no corredor também, né? Nas rotas de fuga também. Tá? Gente, então, façam aí as tarefas, tá? Eu vou estar postando até amanhã aí as outras dessa semana, só botei a do hidrante. Tá, mas vou colocar as outras, vamos fazendo aí. As tarefas vão ficar abertas até o fim do semestre, mas não deixe acumular não, porque no fim do semestre vocês vão ter várias outras, né? Já estão tendo as outras disciplinas, né? Então, não deixe acumular aí, vamos fazendo, tá? Você pode fazer mais de uma vez, as duas piores notas aí, a gente vai também tá tirando fora da média, tá? Mas vão fazendo aí, garanto o pontinho aí, para depois não ter aquela sofrência lá no final do semestre, né? Vamos perder a disciplina porque não fez as tarefas, né? Tá, e à medida que for surgindo dúvidas aí, vão me chamando aí também no WhatsApp, a gente vai conversando lá. Tá, se às vezes a tarefa está travada, vocês me avisam aí que eu destravo. O Google Sala de Aula às vezes faz uma coisa meio automática aí, trava a tarefa. Tá? E de vez em quando eu vou atualizando o swap, tá? Quando terminar a primeira etapa aí desse bloco, a gente já põe a nota ali no swap, e aí vocês vão conseguir vendo. Mas é bom vocês terem uma tabelinha e ir anotando essas notas, tá? A gente vai usar a média simples, soma tudo e divide pelo número de atividades, vai ser a nota, tá? A gente vai fazer uma nota por semana, assim, a média das atividades da semana é uma nota. Eu vou estar jogando no swap. Sim, o link do que, José Carlos? Link do Google Sala de Aula ou do WhatsApp? Sim, da presença. Ok, deixa eu ver aqui. Quem chegou aí depois, está aí o link da presença. Tá, respondam aí que depois dessa aula já vou tirar do ar, tá? Quem não assistiu a aula não vai poder ter presença aqui. Tá, então lembrando que essa nossa presença aqui vale duas aulas, duas horas aula. E cada atividade lá vale também duas horas aulas, tá? Cada atividade lá do Google Classroom, Google Sala de Aula. Ok, mais alguma pergunta, alguma coisa, algum comentário? Fala aí para eu ouvir a voz de vocês, vocês estão muito quietos aí, estão silêncio sepulcral. Beleza, o Clenildo respondeu ali que não, ok. Então tá, gente, muito obrigado aí pela presença e até semana que vem aí.
Valeu, obrigadão. Tchau, tchau. Ah, boa noite. Boa noite, tchau. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Valeu, vou interromper a gravação.